Seja bem-vindo! O Direto da Universidade exibe hoje um documentário que mostra como é a rotina de pacientes com doenças terminais. Vai mostrar como tudo mudou desde a descoberta da doença. É uma verdadeira lição de vida. Esse documentário foi produzido por alunos da PUC Campinas. Vamos assistir? Eu vivo 81 anos sem dinheiro, sem nada, só trabalhando. Não tá bom? Eu vou ser eu sou sincera com você. Eu não desejo essa doença, essa enfermidade para ninguém. No princípio, quando meu futuro era uma incógnita, eu cheguei a pensar que, se a doença evoluísse de tal forma que trouxesse muita dificuldade para respirar, eu iria preferir a eutanásia. E isso que está me ajudando, que eu rezo muito, peço muito, né? Estar vivo é uma coisa muito boa, é uma dádiva de Deus. Nossa, eu sou feliz em estar vivo. Até onde Deus me levar, eu quero ir. Eu voltei como se fosse um bebê. Imagina, uma pessoa super ativa, voltar como se fosse um bebê, é difícil. Tudo bem assim, foi até 8 horas, estava assistindo televisão. Depois fui deitar, tomei banho e fui deitar. Pronto. Fui levantar no outro dia, não consegui mais levantar. Travou a perna. Como eu nunca soube dessa doença aqui, né? Mas essa aqui é pior do que o câncer. Daqui foi um ano e meio, o câncer, eu fiquei 3 meses, 4 meses, eu sarei. Fui na Unicamp, sarei. Eu descobri o câncer em 2003. O primeiro diagnóstico meu, eu tinha 29 anos de idade. Descobri o câncer, logo em seguida fiz a máscara de canonia radical com os exames axilar. Em seguida, fiz sessão de radioterapia e depois disso fiz algumas. Depois eu fiz a colocação da próstata. E aí, depois de 8 anos, o câncer voltou em forma de metástase. Aí ele voltou em forma de metástase, atingindo meus ossos, ficou no meu intestino, pulmão. Ossos de mediastino e pulmão, isso, por enquanto, isso. Depois veio mediastino, cada ano era um lugar que voltava, né? Na verdade, contando ao todo, foram oito metástases que eu tive, né? 2011, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Foi em 2004, né? Eu tinha uma coceira, aí o médico mandou fazer um exame, aquela colonoscopia, e descobriu que era câncer. Aí depois fizeram a cirurgia, né, e tirou tudo, limpou tudo, assim. Foi a descoberta que eu fiz, aí eles me deram o resultado depois da biópsia, né. Aí eu tava sozinha, então, mas aí deu, não, fiquei normal, assim, não fiquei agitada, nada. Então, agora ele falou assim, que não tinha mais jeito, né? Só que assim, ele me deu químio forte para tomar, e eu passei 3 químio fortes, eu passei muito mal naquelas químio, tanto que agora eu preciso fazer elas, mas eu não posso mais fazer, porque eu passo mal. Olha, em 2006, eu trabalhava de passadeira industrial numa pequena empresa, né? E eu fiz aquele exame que a gente faz de rotina, né, exame de sangue, e deixei para lá, né. Eu tinha tido um caso com um rapaz, né, lá um vizinho, lá da casa da minha falecida minha mãe, e a gente começou a ter contato sexual, né, tudo, sem camisinha, ele não falava nada, e eu também não... E aí, depois, a gente não deu certo, separamos nós dois. Aí, quando
eu fiz esse exame, né? Eu não imaginava jamais, né? Eu estava já muito magra, né? O meu manequim estava 40. Eu, autona, do jeito que sou, bem magrinha mesmo. Tinha muito problema, sabe? Tinha uma dor de estômago que faltava morrer, não comia nada, só vomitava aquele líquido verde. E foi aí que eu peguei o resultado, né? Do que eu tinha sido contaminada em 2006. Foi por acaso, sabe? Eu, num dos meus... nas visitas ao médico dela, que eu fui com ela, ele achou que eu fiz exame rotineiro, ele achou, me procurou e falou, olha, procura um néfro, que você está com um problema no rim. Isso faz 12 anos. Pequeno problema. Eu fui, realmente, não era grande coisa, já visto que eu fiquei 8 anos tratando do rim. E, mas ele falava, sempre ele falou, mas você vai para a diálise, porque fatalmente não temos nada que possa curá-lo. É, pode melhorar, adiar um pouquinho, mas adiou 8 anos. Foram mais de 6 meses entre os primeiros sintomas e o diagnóstico. Inúmeros exames, sempre todos normais. O diagnóstico foi por exclusão em setembro de 2008. Ao receber o diagnóstico, fiquei sem reação. Até porque aquilo não tinha muito significado para mim. Quando cheguei em casa, liguei o computador e comecei a pesquisar sobre a doença na internet. Este, sim, foi o momento de maior tristeza. Até receber o diagnóstico, eu não tinha ouvido falar em esclerose lateral amiotrófica, e nem conhecido alguém com essa patologia. Agora, tudo o que eu lia sobre a doença era negativo. Sua evolução devastadora. O estágio terminal. Ajuda, né? Vai tomar banho, vai põe na cama, tira da cama. Porque esse braço aqui não funciona, né? Aqui não funciona, vai. Trabalhava super, ganhava muito bem. Agora os amigos, sumiram. A família sumiu. É nessas horas que você vê quem gosta de você. As pessoas somem, desaparecem. Eles me ajudam muito, principalmente a minha irmã, que está aqui sendo o braço direito meu, e está me ajudando. Todo dia ela que faz as coisas para mim, ajuda muito aqui. Não sei nem como agradecer. Né? Meu marido, meus filhos que também estão me ajudando, que leva e busca eu pra, na PUC, né? Quando eu preciso. As pessoas, você não tem amigo, eu tinha antes. Depois eles têm medo até de conversar com você. Eles têm medo de receber você na casa. Ah, ela tem AIDS, sabe, assim que eles falam. Então, eu fui morar uma época com a minha irmã, né, uma outra irmã minha. E aí eu gosto muito de cozinhar, porque eu sou cozinheira também, né, eu sou segunda cozinheira. Eu sou muito asseada na minha comida, sabe? Na tudo que eu vou fazer, eu sou muito asseada. E aí eu tenho uma sobrinha, que essa sobrinha minha não comia minha comida. Nossa, quando ela chegava assim na cozinha, que ela via eu fazendo comida, ela não comia. Eu tenho irmãos, eu tenho esposa, eu tenho filhos. Ajudou de uma maneira... Falando, conversando comigo, que não é nada, pai, isso passa, muita gente tem coisas muito piores e realmente eu comecei a ver que tem muito pior em relação a mim. Comecei com canceroso, quero que não tenha mais... Nossa, muitas pessoas. A família tem um papel fundamental. Sem eles eu não estaria hoje aqui. Principalmente meus pais, mas também minha irmã, primos e outros parentes.
Tenho muita sorte por ter um médico dentro de casa, já que meu pai é médico. Isso foi muito importante na época dos exames e a cada momento delicado. Eventualmente um médico vai ser a primeira pessoa com que você vai conversar. E esse primeiro contato é extremamente importante. E cada caso é um caso, cada família é de um jeito. Porque o diagnóstico de uma doença terminal ou grave, independente qual ela seja, ela leva em conta muitos aspectos econômicos, sociais, psicológicos, ambientais, a causa daquilo, a relação do paciente com a família. E à medida que você, pela minha experiência, que você conversa com a família, você já vai observando as diferentes expectativas, porque cada indivíduo na família recebe a notícia de alguma maneira. Você tem muita força de vontade de vencer e acreditar que existe alguma coisa mais além, um poder mais além, superior ao Deus. No caso, eu acho que é Deus. Eu acho que seria para você se apegar. Ou uma coisa mais, no caso, seria a minha. Eu acredito muito em Nossa Senhora Aparecida. Eu pedi muito a ela que fosse, que ela me desse forças para me exercer essa batalha, que não é fácil. E é isso que está me ajudando, que eu rezo muito, peço muito, né? Então, quer dizer, é uma força. Tem hora que a gente cai, mas não dá muito assim, não. Os estudos, não é, dentro do campo da medicina, não é, universidades, teóricos e práticos. Existem várias pessoas que já fizeram vários simulados, independente de qual seja o tipo de religião que a pessoa tem, mas a fé, ela é responsável muitas vezes por 10, 15, 20, 30% no processo de cura. Então, quando a pessoa acredita que tem algo a mais, também sendo responsável em ajudá-la, além dos cuidados médicos, dos cuidados dos familiares, isto é comprovado. A minha fé em Deus, ela é uma fé viva. Assim, eu sou uma pessoa fraca, com tantas coisas que aconteceu na minha vida, eu fiquei fraca. Que nem, eu tô num lugar católico. Eu não tomo hóstia aqui. Porque para mim tomar hóstia, eu tenho que aceitar. Eu penso assim, eu tenho que aceitar tudo. Uma coisa que eu não fui criada. Eu fui criada num berço evangélico, embora eu tive recaídas horríveis na vida, mas eu fui criada num berço evangélico, então o ensinamento é outro. Embora eu gosto do ensinamento da católica, você está entendendo? Eu gosto do jeito que eles fazem, assim, mãe, né, o pai, o filho, né, coisa que eu vim aprender aqui, depois de velha. Olha, depende muito da o que se diz religiosa. Eu sou religioso, meu jeito de ser. É, religião, realmente eu sou um crente, eu sou temente a Deus, sempre fui, fui casado com a Igreja Católica, tenho 3 filhos, tenho 3 netos, tudo. A espiritualidade, eu vou estar em contato com o transcendente, eu vou acreditar em algo, um poder superior, eu vou acreditar em alguma coisa, é a minha relação com o mundo, né, com aquilo que transcende o meu eu. A religião é uma prática de dogmas, de crenças, né? E aí entra ali as N religiões que existem. Não tenho religião. Como sou curioso, já li sobre diferentes religiões. Acho, por exemplo, budismo muito interessante, mas não sigo nenhuma. Embora tenha sido batizado, crismado e estudado em colégio católico. Para mim, religião é lidar com a ignorância, lidar com perguntas que não têm respostas. Cada religião dá diferentes respostas. Impossível saber qual está certa.
A espiritualidade, ela já vem sendo pesquisada, curiosamente, nos últimos 10 anos, muitos trabalhos vêm sendo publicados, especialmente na parte da neurologia e da neurocirurgia, o como a espiritualidade poderia impactar nos cuidados. Ainda não conseguiu se provar o mecanismo, vamos falar assim, biológico, de como a espiritualidade poderia auxiliar quimicamente, mecanicamente. Minha nova irmã morreu tudo, só tenho eu. Eu que mais bebi, mais fumei. Estou aqui ainda. Só que eu já tive câncer, sarei. Agora Deus se trouxe aqui. Quer dizer, vem as doenças, vem em mim, mas não mata, né? Não mata, então eu fico aqui. Tem gente que morre, sim. Do nada. Nem de câncer. Morre de outra coisa. Tem gente que se mata porque quer. A morte... Tem nada a ver com o negócio de câncer, é morte. Câncer não é morte. Câncer você pode conviver com ele, sabe logo. Isso é uma coisa básica. Ah, minha filha. Tudo pra mim, eu vou morrer agora. Porque né, essa doença não tem cura. Então, eu não me levo assim, porque eu vou morrer. Então, às vezes eu falo aqui que eu vou morrer e a minha irmã fica brava. Mas não é assim, não, né? Porque a doença é a hora que chegar, chegou. Estou na mão de Deus. Eu já tive muito medo de morrer. Muito medo. Mas já passou. Hoje eu entrego a minha vida nas mãos de Deus. Hoje eu sou uma mulher que moro aqui. Aqui é minha casa, é meu lar, né? Não tenho para onde ir. Não tenho um lar, não tenho... Aqui é a minha casa, você entende? Eu moro aqui. Quando eu tenho essa disponibilidade para falar de morte, quando eu tenho essa abertura para falar o que é a morte representa para mim, como que ela é, né, o que eu entendo disto, eu consigo ter um outro olhar sobre a vida. Inevitavelmente. A gente pode entrar ali, a pessoa está na fase da negação, né? Não é que ela esteja na fase da negação, é o que ela aprendeu do que é morte, do que é vida para ela, qual o sentido da vida para ela. Quando eu começo a pensar que eu sou mortal, que eu tenho um tempo, não sei quando, eu começo a ter um outro olhar sobre a vida. Então, peraí, o que eu estou fazendo da minha vida hoje? Será que o que eu estou fazendo faz sentido para mim? Eu estou feliz? Eu estou dentro de uma faculdade que eu gosto? Eu estou trabalhando com aquilo que eu gosto? Ou eu estou indo? Ah, tá bom, estou ganhando dinheiro, tá bom. E a pessoa começa, inevitavelmente, diante desse processo de adoecimento, ter todas essas reflexões. Apesar das dificuldades que ela, a esclerose lateral amiotrófica, me impõe, trabalho, namoro, me divirto, sou realizado profissionalmente e, principalmente, sou uma pessoa feliz. Mas no princípio, quando meu futuro era uma incógnita, eu cheguei a pensar que, se a doença evoluísse de tal forma que trouxesse muita dificuldade para respirar, eu iria preferir a eutanásia. Tem muita gente que a gente admira, né? Quando vê que uma pessoa é boa, a pessoa é isso e aquilo, né? A gente admira de ver a pessoa, né? Porque eu sou meio descuidado, eu não tenho muita paciência.
Eu não sou muito de pedir as coisas para os outros. Stephen Hawking, desde que tive o diagnóstico, sempre fui uma referência e fonte de inspiração. Além disso, ele abriu caminho para outros portadores de ela, como eu, já que muitas tecnologias disponíveis hoje foram desenvolvidas pensando no caso dele. Não, eu não tenho inspiração de ninguém. Eu tenho a minha inspiração vem de Deus. Tem dia que eu estou de bom humor, eu... Olha, o dia que eu passo batom, que eu emperiquito meu cabelo, que eu dou uma ajeitada na unha, eu tô com o astral lá em cima. Mas tem dia que eu tô pelas misericórdias de Cristo. Meu marido é meu pai. Por mim, nunca me abandonou. Ele, mesmo tendo sido pago, para poder pagar meu tratamento, que é muito caro, ele não me deixou o meu pai, meu marido, ele me acompanhou há 11 anos na minha vida. Mesmo no primeiro diagnóstico de câncer, no segundo diagnóstico de câncer, com o nosso câncer, né? Mas agora, me ficou 20 anos na UTI, uma nota, sem sair. Tem um minuto. Eu aprendi a ficar mais calmo, né? Que bravo não adianta ficar, eu dependo dos outros. Eu nunca gostei de depender de ninguém, mas acontece essas coisas, né? Então a gente tem calma, né? Calma. Estou começando a dar valor a pequenas coisas. Inclusive, uma coisa engraçada é que quando eu estava aí, eu não conseguia beber, nem tomar, nada. Eu queria pedir para a minha sogra. Pegar, molhar minha boca com gás e Gatorade. Eu falei, gente, como eu vou seguir a gás e Gatorade? Eu dei tanta valor pra isso, sabe? Antigamente, eu matava uma formiga. Sabe? Eu fico olhando a formiga. Uma vez eu estava sentada tão triste, tão caída na minha vida. Nessa época eu estava uma porcaria de mulher. E eu sentei assim no chão, tão triste que eu estava, que eu não tinha prazer de olhar. Assim, que às vezes, antigamente, né, que agora, graças a Deus, não tem mais isso. Eu ficava tão triste que eu não dava coragem de olhar para a cara de ninguém. Aí eu vi um bicho desse tamanho andando, sabe? Aí eu prestei atenção nele. Sabe quem estava carregando aquele bichão? Era uma formiguinha lava-pé. Ela conseguiu levar aquele bicho enorme na costa. Que peso, gente! Eu achei que era o bicho que estava indo desse tamanho. É ela que estava carregando sozinha. Quando chegou a cadeira de rodas motorizada e voltei a sair de casa depois de 5 anos, passei a valorizar cada detalhe em minhas saídas. Até mesmo sentir gotas de chuva em meu corpo depois de tanto tempo foi uma sensação inesquecível. Eu vivo 81 anos sem dinheiro, sem nada, só trabalhando. Não tá bom? Tem uma missão que é passar para todas as mulheres do Brasil e do mundo que vale a pena viver, mesmo com câncer metastático. Que hoje em dia tem muitos alternativos na medicina. Que não pode jogar o pó, falar acabou. Porque só com o pó você está se retendo. Você não pode ser que não. A estar vivo é uma coisa muito boa, é uma dádiva de Deus.
Nossa, eu sou feliz de estar vivo. Até onde Deus me levar, eu quero ir. Eu tenho 82 e eu acho que eu sou criança ainda. Estar vivo é acordar todos os dias tendo objetivos, planos e sonhos. Sigo conduzindo minha vida, me envolvendo com diferentes projetos e planejando o futuro. E como dizem que o homem é do tamanho do rastro que ele deixa no mundo, ainda tenho muitos sonhos e feitos a realizar. Faço uma lista de grandes amigos. Quem você mais via há 10 anos atrás? Quantos você ainda vê todo dia? Quantos você já não me encontra mais? Faço uma lista dos sonhos que tinha. Quantos você desistiu de sonhar? Quantos amores jurados pra sempre? Quantos você conseguiu preservar? Onde você ainda se reconhece? Na foto passada, no espelho de agora. Hoje é do jeito que achou que seria. Quantos amigos você jogou fora? Quantos mistérios que você sondava? Quantos você conseguiu entender? Quantos segredos que você guardava? Hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas mentiras você condenava? Quantas você teve que cometer? Quantos defeitos sanados com o tempo eram o melhor que havia em você? Quantas canções que você não cantava hoje assovia pra sobreviver? Quantas pessoas que você amava hoje acredita que amam você?